Fala galera, então vou estar mostrando aí como fazer uma lareira a álcool aí ecológico aí, tá bom? Precisa de um bule, esse bule já é novo, tirei o adesivo aqui, mas já até testei, tá queimado por dentro. Um balde de cerveja, né, aqueles para botar cerveja, vende em qualquer lugar, qualquer tipo de balde se tiver de metal. Aqui uma tela, tá? Essa tela aqui é uma de fritadeira, tem a alça, eu cortei a alça. Ela aguenta até 300 graus, já até fiz um teste, botei aqui em cima e taquei fogo para ver se não ia soltar a solda, não soltou. Pedras brancas para arrematar e areia para dar um peso, tá? Esse aqui é o meu grande, tá? Que eu já fiz em comparação a outros, esse aqui tem rodinho e tudo, ó. Menorzinho, tá? Mas esse aqui vai ser esse meu aqui vai ser para áreas pequenas, como quarto ou sala, tá? Esse aqui esquenta até a casa inteira, dependendo aí da quantidade de álcool. Então vamos lá. Aqui no fundo eu vou botar areia um pouco. Então, deixei um espaço, enchi de areia em volta para que o bule não mexa, tá? Agora eu tô circulando aqui com pedras, tá? Branca para dar um remate. Tá? Pego as pedras melhor tamanho que dê para encaixar. Essa tá grande. Essa daqui dá um encaixe melhor. Encaixei. Eu posso botar assim, mas acho que não fica legal. Vou botar nessa posição aqui. Eu acho que vai encaixar melhor. E continuo arrematando com pedras. Por quê? As pedras, elas vão esquentar. E depois que ela esquentar, ela vai manter mais, depois que o fogo apagar, ela vai manter mais tempo quente, tá? Então, faço a arrumação aqui, em volta, escolhendo as pedras aqui que melhor se encaixe. E vou tapar aqui completamente, tá? Aí o fogo vai ficar entre as pedras, tá? Então, tá pronto. Vou tirar aqui. Tá pronta a nossa lareira a álcool. Vou acender agora e mostrar pra vocês. E está pronta nossa lareira a álcool, tá? Que ele tá funcionando. Recipiente lá dentro. Então ela vai aqui até evaporar o álcool. O álcool, eu uso álcool de posto, tá? Não tem cheiro, não é tóxico, natural, né? Então o que acontece? Ele vai queimar completamente o álcool. Quando acabar o álcool, por si as pedras continuam quentes e exalando calor, tá? Então aí tá pronto. Quem quiser pode usar a pedra e botar dentro de uma meia, ainda botar na cama para esquentar lugares que são muito frios. Aqui sou da região serrana, Teresópolis, então inverno aqui castiga, né? Não em tantos lugares, como outros lugares, mas aqui é bem frio. Mas aí, ó, tá pronto. Agora é só curtir. Quem gostou, dá um joinha. Compartilha pros amigos aí.